Christi, de voltar à marcha. Já tomei o primeiro aviso. Telef morreu. Safety, cara. Porra, se ficar de novo, cara. Tem combustível para cerca de 3 voltas. Você recebeu uma punição de tempo pelo último incidente. Segundos. Uma punição de tempo, ela vai incidir sobre o seu tempo final no fim da corrida. Mano, eu vou ficar sem combustível, eu acho. Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus. Tem mais 3 segundos. Tem mais um aviso. Eu vou perder o... Vou perder o segundo lugar. Perdi muito, não vai ser só ele não. O meu já acabou. Passou, velho.